Fala, Carlão, aqui na Convenção Nacional 2020 da Biogênesis Bagó, no Mato Grosso. Calorão aqui, gente do céu. Mas tá bom demais essa convenção. Aqui do meu lado agora, Ariel Martínez. Ariel Martínez é diretor de Recursos Humanos, Administração e Finanças da Biogênesis Bagó no mundo. Então, olha, o que ele fala, o povo respeita uma barbaridade. Ele fez uma palestra aqui hoje. Você tá bom, Ariel? Obrigado pela participação aqui. Obrigado a você também, obrigado à invitação também de Marcelo Bulman para vir aqui à nossa filial, muito importante do Brasil. A filial, uma das filiais mais grandes da Biogênesis Bagó Global. Pois é, me conta quais são as, enfim, o que, que você traz de, vamos dizer assim, o que, que você entrega aos brasileiros e ao mesmo tempo o que, que você quer de volta? Eu quero muito de volta. Mas en nuestras áreas lo que entregan a la filial de Brasil es los investimentos para desarrollo de las personas, equipamiento, infraestructura, tecnología informática, que es muy importante para desarrollo de la información y gerenciamiento de negocio. Y en esta oportunidad, en esta mudanza que estamos organizacional 2019 y también Estrategia 2020 y 2025, estamos muy enfocados en temas de lucro de la compañía, temas financieros también. Es un mercado muy complejo, el mercado brasileiro, mas también el mercado veterinario en todo el mundo, ¿no? Mas brasileiro, tema de precios y temas financieros, muy importante también de estar encima. Y estamos pidiendo a los equipos comerciales tener mucho foco en las despensas, en hacer foco en el lucro de un negocio, la rentabilidad, que es muy importante para, con ese financiamiento y esa rentabilidad, poder seguir investiendo en Biogênesis Bagó de Brasil y en otras regiones también. Quer dizer, não basta crescer só como é a mensagem do Stefan, né? Crescer praticamente dobrar a companhia em 5 anos, mas tem que crescer de uma maneira sustentável, tem que crescer com lucro. Esse é o objetivo principal, crescer sustentavelmente. Que es de esa manera donde uno puede generar un investimento mayor ainda y un crecimiento mayor de lo que tiene como objetivo. Así que el foco y lo que pedimos a nuestros colaboradores es ese esfuerzo extra a nivel de desempeño, que obviamente será reconocido, pero también ese esfuerzo extra que va a traer un crecimiento sustentable, que es lo que la necesidad que tiene la compañía. E todas as companhias, eu acho, né? Isso que você fala me parece que é uma coisa bastante sensata, né? Bastante tranquilo. A indústria, de maneira geral, ela, vamos dizer assim, nos últimos anos, ela, vamos dizer assim, não deu tanto foco em isso? Em lucratividade? Não, eu acho que não. Principalmente o que nós olhamos o mercado brasileiro, quando uno olha o tema de preços, quando uno toma o tema de condições comerciais, eu acho que estuvo mais enfocado em las vendas, volume, que em la rentabilidad. E eu acho que é um grande error. Mas quando uno vê que o mercado de sanidade animal, de biotecnologia, é muito pouco a inversão que tem o pecuarista em sanidade. E tem a possibilidade de incrementar produtividade, incrementando sanidade e biotecnologia. E há que valorizar mais a indústria veterinária. De la mano do profissional veterinário, de la mano de productos de calidad como ofrece Biogénesis Bagó. Entonces nosotros queremos también generar una mejora, ¿no? Y que se jerarquice más aún el mercado veterinario en todo mundo y en este caso específicamente en Brasil. Me parece una cosa muy sensata. Ganha el productor, ganha la equipe y ganha la compañía, ¿no? Ganamos todos. Productividad y más kilos de carne, más litros de leche. E mais ganância também para toda a cadena comercial e também para os manufaturadores da produção de insumos veterinários. Maravilha. Ariel, obrigado pela sua presença aqui no Fala Carlão, viu? Obrigado, Carlão. É isso aí, gente. Fala Carlão conversou com Ariel Martínez. Aliás, é muito comum, eu acho que é muito comum lá na Argentina. Eu tenho vários amigos com esse nome Ariel e tenho vários amigos com o sobrenome Martínez. Parabéns, viu? Parabéns para você também. É isso aí, gente. Este Fala Carlão vai ficando por aqui, direto do calor do Mato Grosso.